Olá, eu sou Vitor por Deus, sou imunologista, psiquiatra transcultural e ator, e fundamos aqui no Rio de Janeiro, há 5 anos atrás, esse projeto da Teatro Clínica Dionísios, em 2018, em agosto de 2018, e nós estamos às portas de completar 5 anos, e essa é a primeira comunicação sobre os resultados que nós acumulamos mais importantes. E essa comunicação está sendo preparada para ser dada em inglês no curso de arte e saúde mental da professora Jason Guster, da Divisão de Psiquiatria Social e Transcultural da Universidade McGill, em Montreal, no Canadá. Essa é a identidade visual que o nosso querido Pablo Nejoeiro fez para a nossa Teatro Clínica Dionísios, né, que é Dionísio, Inise duas vezes. E 5 anos que nós estamos trabalhando na cidade do Rio de Janeiro, nossa cidade natal, nossa comunidade natal, nossa família, nossa metacomunidade é inconsciente. E nesse período nós conseguimos produzir a articulação da consulta médica, da consulta psicológica, com a execução de rituais públicos, espetáculos teatrais, que nós vamos dizer quais são, com imagens, mostrando as imagens, e também o atendimento e a dramaterapia domiciliares, onde a gente faz sessão de terapia familiar e ateliê expressivo de teatro na casa das famílias. A psiquiatria do esporte, que é o campo importante da cultura brasileira, da cultura humana, que eventualmente pode também exibir psicopatologia. A oficina de atores, o espaço de formação de atores, que tem que ser permanente. E o Fórum Online de Psicopatologia Epigenética e o Fórum Online de Imunologia para o Cidadão da Molécula Adoecer, com o professor Nelson Vaz, que é um dos fundadores dessa comunidade. Nós, nesses 5 anos, conseguimos atender, fazer em torno de 5 mil consultas médicas e psicológicas, pelo menos 5 mil. E a ênfase é toda na anamnese, no segmento clínico, não apenas individual, mas coletivo e histórico, transgeracional, antropológico, né, cultural, das imagens, né? A grande revelação do campo da terapia de família como um campo de arena pela disputa da sanidade da família, dos adolescentes e das crianças, que é quem estão com a guilhotina na loucura. Com o pescoço na guilhotina da loucura. Um crescimento imenso de consultas online depois da pandemia, mas as consultas presenciais continuam sendo o ritual de base. Residências também são espaços de consulta, sempre foram da medicina de família, comunidade, então a consulta residencial se consolida como uma tendência e eficácia para a abordagem familiar, né, da doença, que é muito importante. O permanente trabalho de 5 anos também aqui no Rio de ensaios do Teatro de Dionísios, né? A ação é fundamental, Deus é potência em ato. Há também permanente supervisão clínica e o encontro do grupo de supervisão clínica, inclusive com a doutora Jasmine Gusder. O Fórum de Psicopatologia Cultural, às quartas-feiras, 19 horas, com participante aberto ao público, com participantes de todo o Brasil, alunos, pessoas, colaboradores. Então, tem sido um espaço importante de debate dos temas psicopatológicos que temos enfrentado na clínica e as estratégias de superação e resistência que precisam ser disseminadas cada vez mais cientificamente. E depois da pandemia, é uma demanda imensa, realmente, demanda crescente, e a capacidade clínica máxima, nós temos operado. Temos formado novos terapeutas, temos avançado. O Thiago Beck trabalhou comigo esse período todo. E nós temos fila para atender atualmente no Rio de Janeiro. E 100% financiado pela comunidade, com consultas negociadas. Nesse período de 5 anos, nós montamos 10 espetáculos teatrais de natureza coletiva, arquetípica, em produções públicas, com ocupação de espaço público. Atendemos mais de 30 comunidades, pessoas de origem de mais de 30 comunidades, desde bairros de todas as regiões do Rio de Janeiro até lugares de outras partes do Brasil, do Norte, do Nordeste, pessoas de fora do Brasil.
realmente uma meta-comunidade, uma amostra muito poderosa do inconsciente coletivo, né? Sob essa ótica da medicina de família e comunidade. Além das ferramentas clínicas tradicionais, né, que é o acompanhamento clínico, a história, a anamnese, o exame físico, os exames, as terapêuticas, né, que a gente pode trabalhar, a gente tem essa outra ferramenta que é desenvolvida por nós mesmos desde a época do Hotel da Loucura, que é você usar a performance teatral como meio de acesso à imagem do inconsciente, né? Usar a performance teatral como meio de acesso ao prontuário interno do doente, né? Meio de acesso ao conteúdo arquetípico, profundo do paciente. E isso a gente consegue fazer avaliando a presença, o engajamento, o canto, a dança, o gesto, a contribuição nas atividades coletivas, a interpretação de personagens. A gente faz uma nota de 1 a 20 e também temos outras escalas, como a escala de interpretação de vilão, que é outra maneira de mensurar também e gerar dados, né? Gerar notas para a performance clínica teatral, porque a expressão teatral amplifica muito, funciona como um raio-x. Então você começa a ver que a clínica é a ponta do iceberg do inconsciente, né? E que através do teatro você consegue ampliar muito o espaço relacional, né? Através do teatro você consegue ampliar muito o espaço de semiologia médica, a ponto de gerar um score, uma nota que a gente consegue comparar a evolução dos diferentes casos, comparar historicamente a evolução do caso de acordo com a evolução no teatro e na clínica, teatro-clínica, né? E a gente encontra, assim, uma persistente incidência de aproximadamente um a cada cinco clientes atendidos envolvem para uma performance teatral mais significativa, um engajamento e produção de documentos psíquicos, né, com a nossa coletividade, com o nosso grupo de teatro. E isso é um índice terapêutico muito importante que a gente tem usado e revalidado e confiado muito nessa expressão teatral como um meio de acesso ao inconsciente muito mais profundo e mais completo, né, com a simulação de corpo inteiro dos estados alterados de consciência, que é o que o teatro pode fazer. A gente tem também um trabalho grande de clínica médica, né? Porque nós atendemos um feminicídio, em múltiplos casos de neurose grave, apendicite, infecções de trato respiratório, tentativas de suicídio, derrames, vasculites autoimune, intoxicação por antidepressante, epidemia de síndrome de burnout, esquizofrenia, psicose crônica, moradores de rua, pessoas com doença, né, geralmente psicótica crônica, da moradia da rua. Esclerose lateral amiotrófica, que morreu no contexto da Covid-19, da pandemia. Psicose de primeiro episódio. Aliás, na comunidade é o lugar ideal para você pegar a psicose de primeiro episódio, né, fazer o tratamento. A questão da violência sexual infantil, a questão da violência das crianças, a violência da infância, a violência psicológica da infância é uma coisa muito persistente, muito característica dessa comunidade, dessa sociedade, dessa cultura, né, que a gente vive para destruir o sonho das crianças e transformá-las em adultos tristes, né? Isso aí aparece muito na clínica. Isso é a doença neurótica, né? Isso é a psicopatologia da colonização, a psicopatologia da civilização, que falou Freud. Também aqui no Rio tem esse fenômeno importante do crime organizado, né? Também casos de autismo severo, uma doença genética rara chamada esclerose tuberosa, a pandemia de Covid-19, doenças sexualmente transmitidas, o abuso de drogas, com compulsão sexual e a relação com o sexo, com o trauma sexual na infância, na adolescência, que ninguém fala sobre isso. Alcoolismo, abuso de substâncias, doença celíaca, temos um caso, e neurose do esporte e síndromes familiares de neurose do esporte aparecendo. Além da leitura clínica, quer dizer, quais são as entidades mórbidas da clínica que vão compondo a nossa casuística e o universo mórbido que nós temos transitado, como nós somos junguianos, nós também fazemos uma leitura dos arquétipos junguianos, né? O arquétipo da guerra sexual, da briga entre os deuses babilônios, Marduk e Tiamat, o domínio do demônio Mamon, o fetiche pelo dinheiro, as inversões rituais e o abuso infantil ritualizado, as tradições de abuso, de violência, as tradições de abuso sexual.
que estão instaladas no nosso território. Isso é uma coisa que o antropólogo Wagner Gonçalves da Silva discutiu no trabalho dele, estudando as inversões rituais no processo colonizador. E isso é muito importante, importante para a psicopatologia, importante para a saúde mental pública. Também aqui muito crime organizado, né, milícias. E a gente tem o elenco de vilões do Shakespeare que podem nos ajudar a pensar como lidar, como abordar essas situações de vilania extrema, de assassinato, né, de genocídio, genocidas operando na comunidade. E também a questão do ego, né, que Freud já apontou muito cedo, Jung, Perry, o egocentrismo, o vampirismo, a histeria e a própria formação do ego. Como um tema geral, a questão da pedagogia para a liberdade ou a pedagogia para a escravidão. Como diz Paulo Freire, a pedagogia da autonomia ou a pedagogia da dependência, que isso é um grande tema no contexto colonial. Nós montamos 10 peças para enfrentar esses arquétipos, para enfrentar essas doenças. Foram experiências muito poderosas, muito ricas, e também geramos um mapa de vilões, né? O vilão Macbeth, a fase sombria da Lila, o Dr. Fausto, as bruxas, né? As bruxas sombrias, a Lady Macbeth, o Marduk e a Tiamat, que são os deuses babilônios, né? E agora, de trás para frente, quer dizer, o que aconteceu mais recentemente e o que está acontecendo é isso aqui que a gente tem para mostrar, né? Que a gente fez essa série de seminários, encontros, envolvendo o professor Nelson Vaz, que é o fundador da nossa comunidade, fundador da biologia da cognição no Brasil, amigo pessoal de Humberto Maturana, né, que traz essa nova biologia, esse novo paradigma, né, da integração da mente, do corpo, da saúde. Todo o grupo do Espaço Ecobel, Rafael Baquite, Paulo Nogueira, doutora Vera Dantas, professora Rocineide Ferreira, Berenice Xavier, Fábio Ariston, todo mundo reunido lá, o Luiz Santos, cineasta, com a comunidade do Espaço Ecobé, que é um espaço de construção de saberes e fazeres de promoção de saúde, e a presença do professor Nelson Vaz traz a biologia da cognição como uma base desse currículo. O oceanopoeta Rai Lima, também grande membro da nossa comunidade de aprendizagem, da nossa comunidade de arte e ciência, com a ideia da cenopoesia, que é a base pedagógica desse processo, porque é o diálogo entre linguagens que permite que as trocas de ideia, que os consensos, que as construções coletivas possam ser feitas, né? Nós lá com a professora Carla Demoni, na Universidade de Mossoró, professor Nelson Vaz, professor Rai Lima, e nós juntos aí no currículo da nova escola de psiquiatria transcultural, medicina transcultural, que é uma escola comunitária que envolve a comunidade, o professor Gilberto Calungueiro, grande mestre da cultura popular, Júnior Santos, Rai Lima, Josi Dantas, né? Tetita, Thiago Beck na foto, Liz Maria, Nelson Vaz, quer dizer, o currículo da comunidade é a biologia da cognição, é a cenopoesia, é o escambo livre de rua, é a psiquiatria transcultural que vai poder enfrentar a psicopatologia da colonização. E um mês antes, isso aconteceu em abril, esse encontro no Nordeste, e em março nós realizamos a primeira vez que a doutora Jason Gusder e a doutora Debbie Ann Chambers, grandes psiquiatras transculturais, vieram ao Brasil e vieram a São Paulo introduzir o debate da psicopatologia da colonização e a experiência importante da Jamaica nesse campo com o professor Fred Hicklin, com quem as duas trabalharam pessoalmente, a Jason vive e trabalha no Canadá, a Debbie Ann vive e trabalha na Jamaica e foi discípula e colaboradora do Fred durante longos anos, e elas foram introdutoras desse debate do Brasil agora no mês passado, 2 meses atrás, em março, e isso é uma coisa que foi um grande resultado de 5 anos do nosso trabalho no território, na cidade, atendendo pessoas, fazendo essa psiquiatria transcultural da doutora Anise, fazendo a promoção da saúde mental. E foi uma grande alegria, uma grande felicidade poder reunir o nosso currículo nacional e internacional, como o doutor Vitonina, secretário de saúde em Belém do Pará, o do grande mestre Lula Vanderlei, herdeiro de Lígia Clark, Nise da Silveira e Mário Pedrosa, a grande médica Vera Dantas,
que é uma das médicas de grande referência da promoção da saúde, da educação popular em saúde, de ação cultural para a saúde, e a Debbie Ann, da Jamaica, e a Jesuyn, do Canadá, e nós fizemos esse encontro no SESC de São Paulo, com essa produção maravilhosa do SESC. Aqui o grupo reunido com a Regiane Mendes, que é a grande pesquisadora que estuda o Osório César e a saúde mental de São Paulo, o Charles Vasconcelos, o Rafael Bachitti, o Rafael Mannheimer, o Thiago Beck, a Cristina Pena e o Eurípides Júnior, que são da diretoria do Museu de Imagens do Inconsciente. E isso é uma união, né? Uma sincronicidade, um currículo, um vivo. Temos o currículo dos mestres da ciência, da arte, né? Da ancestralidade, e esse currículo também se manifesta entre os vivos, né? Com aqueles que tiverem mais clareza e mais entendimento, Fábio Ariston, a Jason Gans, a Debbie Ann, e esse grupo importante que nós podemos também visitar o Museu de Imagem do Inconsciente, estar lá com o Lula Melo, com o Eurípides, com essas grandes pesquisadoras da psiquiatria transcultural. Aqui uma imagem do acervo, né? Do Museu de Imagem do Inconsciente, fundado por Nise da Silveira, que é uma parte importante. E como disse a Jason aqui, siga sua alegria, né? Siga sua alegria, foi a fala dela de encerramento do seminário em São Paulo, que realmente marcou um momento de grande alinhamento, de grande sincronicidade do nosso trabalho, que se resulta nos resultados clínicos da Teatroclínica Dionísios e se resulta nos resultados do grupo de psicopatologia epigenética, do fórum online, que é às quartas-feiras, que é o momento de encontro, de trabalho, e essa arte também do Pablo Nejoeiro. E aqui o nosso melhor trabalho, o nosso melhor produto, que foi o Bloco Baco, nos últimos 2 anos que a gente vem trabalhando, podendo mostrar. Hoje é dia do Então, temos feito esse trabalho de popularização da psiquiatria, popularização da ciência, popularização da psiquiatria transcultural, através da linguagem do carnaval, né? Então, temos feito esse trabalho em potência muito grande, porque estar na rua, fazendo trabalho com linguagem carnavalizada, com o teatro de rua, com a simbologia do Dionísio, da Nise, das forças da rua do Rio de Janeiro. E eu consegui publicar aí um trabalho, agora recentemente, em dezembro de 2022, falando sobre tudo isso, sobre Nelson Vai, sobre Maturana e sobre Nise da Silveira, e como que a gente alinha esse paradigma novo, né, a partir da imunologia brasileira, da imunologia do Nelson Vaz. Depois também, antes um pouco, nós fizemos a Ópera dos Mendigos, que tem essas imagens maravilhosas, que a gente montou esse texto do John Gay, né, a partir das experiências que estávamos fazendo na Lapa, lá com o grupo Tá Na Rua e com os moradores de rua, né, a presença muito forte. O Hamlet, que foi uma temporada marcante, que juntou grupos maravilhosos de atores e pessoas que fizeram, desde como Reginaldo Terra, né, a referência desse trabalho há 14 anos em cena com o Teatro de Dionísios, né, um sobrevivente do sistema psiquiátrico, 58 anos de prisão, de passagem pelo sistema psiquiátrico público brasileiro, que nós nos encontramos no Hospício do Engenho de Dentro há 14 anos atrás, e ele não mais saiu de cena, que ele interpreta o fantasma do Rei Hamlet. O Rafael Mannheimer, que interpretou brilhantemente o personagem Hamlet, um elenco maravilhoso de pessoas, de psicólogos, terapeutas, estudantes, moradores de rua, pessoas de todos os tipos, o trabalho do Nando Rodrigues com a Rainha Gertrudes, o Thiago Beck interpretando Horácio, e um grande elenco de acontecimento público, de teatro público, teatro comunitário, teatro onde tudo se passa nos olhos de todos, e a gente mostra que mostra, e isso tem registros, inclusive de vídeos, né? Quando a gente, por exemplo,
traz a Rainha Gertrudes aqui para cantar a Tigresa do Caetano Veloso. Uma mulher. Também grande acontecimento importante, né? A gente revendo os documentos, os registros, os filmes, né? Que são valem como documentos psíquicos, foi a exposição da Nise da Silveira no CCBB do Rio de Janeiro, do Belo Horizonte, no Sesc Belenzinho e Muriaé. Mais de 200 mil pessoas já visitaram essa exposição. E o ponto máximo foi justamente quando o Reginaldo Terra visitou e se viu e conversou com as pessoas lá no Centro Cultural Banco do Brasil, ainda em 2021. Temos trabalhado com o grupo Tá Na Rua, cabarés, trabalhando integração, grupos, apresentações em casas noturnas, em teatros. Temos feito toda forma de comunicação e que avance o nosso processo de mobilização comunitária, formação de novos atores, novos terapeutas, e isso gera imagens importantes, como o Príncipe Hamlet, que é o surgimento de um novo sol, de uma nova ordem, de uma nova esperança que se organiza. Antes do Hamlet, a gente fez as Bacantes no Campo do Santana, foi um processo riquíssimo também. Agora nós já estamos ali em 2019, né? E já temos essa experiência. Também a visita à terra do cenopoeta Rai Lima, em Mataraca, produziu um grande ritual, né? Depois a montagem do Macbeth, também em 2019, que foi anterior, né, às Bacantes, e trouxe a Lua, né, trouxe a presença da Louise Rosenberg, que veio do Canadá para participar dessa montagem, um grupo super especial na Biblioteca Parque Estadual, a experiência de trabalhar com o Coro das Bruxas, né, de liberar o Coro das Bruxas justamente no espaço público, né, no, na primeira praça da cidade do Rio de Janeiro, a ocupação da imagem da glorificação feminina que está proposta nessa peça do Shakespeare, né, que é a peça das bruxas, e como isso tudo tem sido trabalhado com essa frase, né, agora a tristeza violenta se transformou no êxtase moderna, que é um dos mecanismos aí, isso aí foi escrito no século XVII, no início do século XVII, 400 anos antes de Freud, e que é exatamente essa ideia, né, de que o prazer ele se passa pela dor, e isso é patológico. Tive a oportunidade de ir à Jamaica em 2020 para dar aula junto com os meus mestres, com os professores. Importante, foi a última vez que eu vi o Dr. Fred Hicklin vivo, que nós pudemos conversar, pudemos estar juntos. Estamos continuando o trabalho, continuando as mesmas práticas, as mesmas ideias, os mesmos autores. Fizemos a peça do Hamlet antes e fizemos o Hamlet na Biblioteca Parque Estadual, com cortejos, com grupos, com participação de todos, sem especializar papéis, fazendo, né, a participação de uma celebração, de uma festa, de uma peça dentro de uma peça, como o próprio Shakespeare prescreve, a participação maravilhosa, excepcional de Thiago Beck e Jaci Oliveira Pelezinho, também ator do Teatro de Dionísio, com 14 anos de militância. Nossas experiências do Hamlet no Meyer, né, que nós montamos o Hamlet no Meyer. Doutora Vera Dantas, que visitou a Teatro Clínica do Meyer e tem sido uma presença constante, uma orientação constante desse trabalho com cenopoesia e saúde mental. Montamos a Lila também, que é a peça do Goethe, né? Fizemos a apresentação da Lila no centro da cidade. Fizemos oficinas de teatro na comunidade lá do Meyer, fazendo a formação do método, né, do Teatro Dionísio. Fizemos o Dr. Verázio, personagem do nosso querido Goethe, né, que fala nada mais eu temo que um louco com pressa em ser sábio. Né? Então, o Verázio. E essa experiência de trabalhar dentro da comunidade, com expressão, com teatro, com ocupação do espaço público. Temos ocupado o Arpoador nos últimos 12 anos, 13 anos, né? Desde 2012, 11 anos de que a gente tem feito a ocupação permanente do Arpoador, e com resultados sempre muito satisfatórios, muito interessantes. E a experiência da arte
e da saúde mental com base em referências científicas consagradas, como o Dr. Hans Prinzhorn, o Dr. Oswaldo César, o Dr. Cunningham Dax, o Dr. Anísio da Silveira, o Dr. John Wyatt Perry, o Dr. Lula Vanderlei, Jacques Arpan e Fred Hickling. Quer dizer, a gente tem o Jung, tem o Jacques Arpan, tem a Jeswant. E desses aprendizados eu escrevi um livro, foi publicado em 2018, que é justamente quando a gente iniciou a experiência da teatroclínica, né? Foi o ano que o livro foi publicado. Recentemente esse livro foi publicado agora em seis línguas, né? Está em seis línguas, e a gente continua trabalhando e fazendo todo o nosso processo. Agradecimentos ao Jaci Oliveira, que aqui é a primeira foto dele quando ele apareceu, né? Que ele era morador de rua há 10 anos. Aqui ele dando aula para os estudantes de medicina da UF do primeiro ano, em 2019. E aqui ele alugando a sua primeira casa em 2018, que foi quando ele conseguiu alugar e continua trabalhando. Aqui o grupo se apresentando em São Paulo, com Reginaldo Terra em cena, com Pelezinho em cena, com Luciene Adão em cena, com Miriam Rodrigues em cena. E aqui foi o momento que o Reginaldo viajou, isso aconteceu em 2017, mais um agradecimento a ele, momento de glória, ele se apresentando no Alto da Paixão de Nise da Silveira, de 2012, e a presença permanente que ele significa, e a experiência de superação desse brasileiro que foi internado aos 11 anos e ficou 58 anos preso nos sistemas psiquiátricos públicos, na garra da psiquiatria pública, e entrou para o Teatro de Dionísio há 14 anos atrás e não sai de cena. Como a aula é feita lá em Montreal, eu estou dando aula para o grupo de Montreal, faço uma homenagem, um agradecimento a Louise Rosenberg, que é a nossa rainha Hecate da montagem do Macbeth, que é uma grande liderança hoje em Montreal, trabalhando com teatro, com música, com dança, o nosso grupo reunido. E enquanto eu estava preparando essa aula, chega através da internet a divulgação do próximo oficina que a Louise está fazendo lá, o Teatro dos Não Escutados, né? Que é para valorização da memória da comunidade, valorização dos ancestrais, valorização dos mais velhos e daqueles que têm mais experiência da comunidade, que precisa ser transmitida para os mais novos. Então, isso é uma homenagem a Louise Rosenberg também, que foi uma grande atriz, é uma grande atriz, que colaborou muito com a gente em Montreal, no período de 3 anos que nós fizemos o Teatro de Dionísio lá. E também agora o fechamento, então obrigado, é isso, né? Trabalhamos muito, fizemos muita coisa. A homenagem sempre ao Fred Hickling, que trabalha com teatro, que trabalhou com teatro, com música, com dança na Jamaica, foi o descolonizador da psiquiatria jamaicana, fez a passagem de 2020. Aqui uma foto de Lula Vanderlei e Gina Ferreira juntos, jovens, usando um objeto relacional de Ligia Clark, também dois grandes mestres, dois brasileiros. Aqui o José Pacheco fazendo a sessão de encerramento do Ocupa Nise de 2014, né? O José Pacheco fundou a Escola da Ponte em Portugal, um grande educador vivo. Nós trabalhamos muito. Nossa experiência no México, né? Lá no Davi Alfaro Siqueiros, né? Comunidade mexicana, o trauma da psicopatologia da colonização no México, né? A doutora Anise, como sempre, uma presença permanente. Carl Jung, referência permanente para esse método de promoção da saúde mental comunitária. E nosso querido Freud também, chefe da Clínica das Neuroses, o cara que enfrentou a doença mais difícil de tratar que existe na medicina, que é a neurose, uma doença muito caprichosa, muito traiçoeira, e que o Dr. Freud padronizou um método que funciona mesmo. E no Brasil, a gente tem que falar de descolonização da psiquiatria com Juliano Moreira, que é o primeiro psiquiatra preto, também o grande pioneiro. Então, antes de tudo, veio o Juliano Moreira. Antes de tudo, veio o Hipócrates, né? Que fala de um sistema científico de 2.500 anos de anamnese, diagnóstico, prognóstico, terapêutico. Se fizer a anamnese direitinha, anamneses cuidadosas, chega no diagnóstico e avança a questão comunitária. E Hipócrates está sendo traído. Eu publiquei um artigo sobre isso em 2018 também, que é o início desses últimos 5 anos. E antes disso, nós tivemos o trauma da morte da deusa, né? Como diz o professor Leonardo Schilling, é o alfabeto contra Deus, o conflito entre palavra e imagem, que é simbolizado por essa escultura em pedra de 4 mil anos atrás, quando
o deus Marduk ataca a deusa Tiamat, que é a deusa Babilônia, que foi sacrificada, destruída, né? E que isso inicia o período do patriarcado com a Idade do Bronze, as cidades, a Babilônia, né? Estamos nela até hoje. E o feminicídio está aí. E antes disso, nós temos a medicina dos ancestrais, a medicina dos africanos, nós temos a medicina da África, do mundo indígena, do mundo asiático, a medicina do círculo. Temos as tradições de cura do mundo indígena, temos as tradições de cura de todas as partes da Terra. As forças de cura da natureza, né? Vix Medicatrix Natura, e as forças de cura da natureza, as forças do diálogo, as forças da rede, as forças ecológicas, as forças da deusa, né? Da experiência de que a humanidade, nesses últimos 3 milhões de anos, tem sido um animal profundamente ligado à deusa natureza, né? À deusa mãe, à mãe terra, à terra mãe, e que isso aparece nos registros mais antigos do desenho, da escultura e dos rituais humanos. Então, o teatro e o ritual, eles fundamentam essa visão de que nós somos seres da biologia, da natureza, de poder de cura, de poder de natureza, poder de deusa. E muito obrigado, nós somos a Teatroclínica Dionísios e a Universidade Popular de Arte e Ciência do Rio de Janeiro. Esperamos que o nosso trabalho tenha podido dar uma demonstração da importância da cultura, do teatro, dos rituais, da música, da dança no enfrentamento da pandemia de doenças mentais e no enfrentamento das doenças da medicina de família e comunidade, que é onde nós efetivamente podemos fazer uma psiquiatria preventiva e prevenir a ocorrência de novos traumas e da perpetuação das tradições sombrias, das tradições macabras que estão instaladas nas nossas linhagens desde o início do patriarcado e da colonização violenta que se formou a partir daí. Muito obrigado, muito boa noite, muito bom dia, muito boa tarde. Sejam bem-vindos.